Associação Futebol Bobonaro AFB realiza campeonato de futebol, onde prepara finis jogador, onde vai competir iha nacional. Ato prepara jogador Rusi Vaze, Associação Futebol Bobonaro, rola iniciativa onde organiza campeonato, neve compete Rusi jogador junior, no senior Sira, onde prepara ba compete iha nacional. Presidente da Associação Futebol Bobonaro, Domingos Covea Hateten. Campeonato refere, nura taça rotativa, neve associação organiza caratina, onde animamos comunidade. A noite da gata joga sublivre, né, para o jogador senhor ser estava caura muito para além de sub-16 ou sub-22, bele rolamos experiência, usi, mão se reve, se era jogar muito. Estamos nem com a ação, rola iniciativa de jogar sublivre. Secretário Autoridade Município Bobonaro, João do Carmo de Fátima, o suba jogador Sira, atua tudo o talento jogo. Né, bele compete e em nível nacional, no mos internacional. Autoridade Município Mos, pronto serviço a mútuo com a associação onde desenvolve futebol e o município Bobonaro. Tu joga disciplina, a nossa mãe italiana, presidente associação de Atona. Importante, e não é uma clara, e te reconhece, não é uma manã, e te Bobonaro uma manã, e lá com Bobonaro uma manã. E não é muito importante. Também está tendo igos, governo, com a oportunidade para ir jovem, para estar a atividade de barra, e liu-se de esporte, liu-se de futebol, lá vele cria violência, e a tunune, e tem Bobonaro na Narané, lá vele foi, e a público, liu e Timor-Leste. Campeonato Nerasi compete com a equipa Ruanulu Racing Ida. E o jogo de abertura, equipa FC Cruz contra Samalo. Neve FC Cruz, sucesso mananho 2-0. Rusi Bobonaro, Humberto dos Santos, reportagem desportiva. De